Boa tarde, meus amigos, tudo bem com vocês? Hoje o evento é aqui na Global Center. Estamos aqui fazendo a campanha do Dia D. Todos os produtos Roma em promoção e preços imperdíveis. Venha para cá você também e quem tem boca, pede Roma. Parceria que a gente tem aí há anos, tá? E pelo nosso dia D, tá? Avarino, Oliveira, tá? Junto aí com a gente e proporcionar a nossa equipe um dia bom de vendas aí, tá? Já atingimos nossas metas, tá? Então, obrigado aí a Pincéis Roma. Só um detalhe, agora são 2 horas da tarde, né? Já atingimos a meta do mês. Meta mensal. E a meta diária do dia. Diária do dia D também já foi. Já tem mais 4 horas de serviço. Vamos lá. Vamos buscar.